Fala aí, pessoal, beleza? Aqui é o Gilmar, sejam bem-vindos ao nosso canal. Vou estar ajudando vocês como tirar a água do seu telefone. Entrou água no seu telefone, vou estar mostrando para vocês como tirar. Então, pessoal, é muito simples como você tirar esse líquido aí do seu telefone. Muita gente aí fala que tem que colocar no arroz para tirar, mas esse método, muitas pessoas aí estão dando sinal positivo, está funcionando. Eu vou estar mostrando para vocês aí como fazer. Então peço a vocês aí que deixem o like, não se esqueça de se inscrever no canal, ativar as notificações. E é isso, galera, bora pro vídeo. Então, pessoal, a gente vai estar usando esse aplicativo chamado Clean White, injeta água. Esse aplicativo aí, ele emite sinais sonoros que faz expulsar a água do seu telefone, galera. Muita gente aí tá comentando aqui, ó, no aplicativo que funciona, beleza? Ó, você pode ver aí que tem bastante comentário aí, tudo positivo. Ó, todos os comentários que tem aí nesse app é tudo positivo. Ele, como que funciona, galera? Você pode fazer a primeira vez, segunda, terceira. Tem casos aí que funciona na quarta tentativa, beleza? Então você vê aí quantas tentativas você fez que expulsou esse líquido. Esse aplicativo faz você emitir um sinal sonoro aí que faz com que a água saia do telefone, galera. Bacana, simples. Vou estar mostrando para vocês como usar esse app. Vamos lá, vamos pro vídeo. Então, pessoal, já entrei aqui no aplicativo, ele tá entrando aí. Beleza. OK. Aqui, pessoal, vou estar fechando aqui. Vamos dar um próximo aqui, ó. OK. Agora a gente vai apertar aqui, ó, nesse meio. Ok, galera, tá dando porcentagem aqui. Eu já emiti sinais sonoros para expulsar a água. Então, der 100% aí, toda a água que existente aí no seu aparelho será beleza, galera, você viu aí que deu 100%, ok? Ele vai emitir esse sinal sonoro que faz com que a água do seu telefone, da entrada do carregador, que faz aí o telefone não funcionar, vai sumir essa água, galera. Então esse aplicativo você tenta 1, 2, 3, 4 vezes. Se não funcionar, você vai tentando até ele eliminar todo o líquido que tem no telefone, beleza? Então é isso aí, galera. Vou ficando por aqui. A gente se encontra no próximo vídeo. Um abraço, até o próximo vídeo.